não é para pôr o pezinho. Mãos, nem ombros. É máquina. Aqui é o cara. Não, é? Não, tem que ser nos braços. Não é isso? É braço. Isso é ovo. Tem que ser. Ah, bora lá do princípio do fim. Olha aí! A mulher quando a mão pôs ao chão. Tem que rodar e depois é que metes. 1, 2, 3. Ovelha!